Olá, sejam muito bem-vindos ao canal. Eu sou o narrador e hoje trago a vocês o que a lua traz consigo de H.P. Lovecraft na nossa série Terror Clássico. Então coloque os fones, apague as luzes e boa história. Eu desprezo a lua, tendo-lhe horror, pois às vezes, quando ilumina cenas familiares e queridas, transforma-as em coisas estranhas e odiosas. Foi durante o verão espectral que a lua brilhou no velho jardim por onde eu errava. O verão espectral de flores nacróticas e úmidas, mares de folhagens que evocam sonhos extravagantes e multicoloridos. E enquanto eu caminhava pelo raso córrego cristalino, percebi extraordinárias ondulações rematadas por uma luz amarela, como se aquelas águas plácidas fossem arrastadas por correntezas irresistíveis em direção a estranhos oceanos para além desse mundo. Silentes e suaves, frescas e fúnebres, as águas amaldiçoadas pela lua corriam em um destino ignorado, enquanto, dos caramachões à margem, flores brancas de lótus, um trovelinho horrível por sobre o arco de ponte entalhada, e olhando para trás com resignação sinistra de serenos rostos mortos. E enquanto eu corria ao longo da margem, esmagando flores adormecidas com os meus pés relapsos e cada vez mais desvairados pelo medo de coisas ignotas e pela atenção exercida pelo rosto dos mortos na água, percebi que o jardim não tinha fim ao luar, pois onde durante o dia havia muros, descorriam-se novos panoramas de árvores e estradas, flores e arbustos, ídolos de pedra e pagodes e curvas de regato, iluminados para além das margens verdejantes e sobre a grotesca ponte de pedra. E os lábios daqueles rostos mortos de lótus faziam súplicas tristes e pediam para que eu os seguisses. Mas não parei de andar até o córrego se transformar em um rio que desaguava em meio ao pântano de juncos balbuciantes e praias de areia refulgente no litoral de um vasto mar sem nome. Nesse mar, a lua odiosa brilhava, e acima das ondas silentes, estranhas fragrâncias pairavam. E lá, quando vi os rostos de lótus desaparecerem, ansiei por redes para que pudesse capturá-los, e deles aprender os segredos que a lua havia confiado à noite. Mas quando a lua moveu-se para a direção ao ocidente, e a maré estangeu-se, refletiu para longe da orla térrica, e pude ver sobre aquela luz os antigos crochês de ondas que quase revelavam as colunas brancas radiantes com festões de algas verdes. E sabendo que todos os mortos estavam congregados naquele lugar submerso, estremeci e não quis mais falar com os rostos de lótus. Contudo, ao ver um córrego negro ao largo descendo finalmente para descansar sobre um enorme recife, senti-me vontade de interrogá-lo e perguntar sobre o quem conhecia ainda em vida. Era o que teria perguntado se a distância que nos separava não fosse tão vasta. Mas o pássaro estava desmaiado longe e sequer pude vê-lo quando se aproximou do gigantesco recife. Então observei a maré vazar a luz da lua que aos poucos baixava e vi os crochês brilhando, as torres e os telhados de gotejante cidade morta. E enquanto eu observava, minhas narinas tentavam bloquear a pestilência de todos os mortos do mundo. Pois, em verdade, naquele lugar ignorado e esquecido, reuniam-se todas as carnes dos cemitérios para que os túngidos vermes marinhos desfrutassem e devorassem o banquete. Impiedosa, a lua pairava logo sobre esses horrores, mas os vermes túrgidos não precisavam da lua para se alimentar. E enquanto eu observava as ondulações que denunciavam a agitação dos vermes lá embaixo, pressenti um novo calafrio vindo de longe, do lugar para onde o condor voa, como se a minha carne houvesse sentido o horror antes que meus olhos o vissem. Tampouco a minha carne estremecera sem motivo, pois quando ergui os olhos, percebi que a maré estava muito baixa, deixando à mostra boa parte do enorme recife, cujo contorno já avistara. E quando vi o recife, era a negra coroa basáltica de um horripilante ícone, cuja fronte monstruosa surgia em meio aos baços raios de luz, e cujos temíveis cascos deviam tocar o lodo fétido a quilômetros de profundidade. Gritei, e gritei com medo de que aquele rosto pudesse emergir das águas,
e de que os olhos submersos avistassem-me depois de que a maligna e traiçoeira lua amarela aparecesse. E para escapar dessa coisa medonha, atirei-me sem hesitar nas águas pútridas, onde entre os muros cobertos de algas e ruas submersas, os túrgidos vermes marinhos devoram os mortos do mundo.